E aí galera, beleza? Aí, dando um talento no jet. Deu problema, tá entrando água. Fazer um pequeno serviço nele. Já aproveitar fazer uma revisão geral. Tirar motor, trocar óleo, trocar coxinho, trocar aquela peça ali, ó, onde vai aquele eixo. Arrumar essa bateria. Vamos deixar zero. Ó, os coxinhos novos. Peça que faz entrar água, graxa náutica. Vamos deixar o jetão zero. Já já eu vou fazer outro vídeo sem o motor, ó. Arrancar o motor da criança. Vamos dar um talento, deixar o bicho zero. Que é o seguinte, final de semana tá chegando. Bora lá.